aqui não de lante de um borte que temos o plano comercial já no Nordenweg. A ideia está com nós desenvolvendo a área existente aqui de vivienda e comercial, uma área comercial nova. Esse é o estimular naturalmente tanto o labor, gerando também a ocupação de um centro comercial novo e naturalmente o comércio também, de forma que promove. E diretamente também para podermos estimular a economia e o trabalho dor de contratista que tem trabalho de projeto. Importante está que nós solucionar um problema de tráfego, caminhando com o fluxo de tráfego rondo de um rotonda, também está roupa mais lié com hora botini e luz de tráfego. Que nós é diferente coisa de um tiro.